Apoio do veterano Francisco Sim, que está Associação Comunidade Comercial Chinês de Timor-Leste, se utiliza para o tratamento de saúde e indonésia. Antes, o veterano Francisco Sim ona resis uma clínica privada balun Balu No resultado, o veterano sofre moras cancro. A condição do Francisco Sim enfrenta o tempo de cerca sanitária no confinamento obrigatório, é difícil para a família se ir osan tratamento de Tratamento para a Saudi. Também a família Francisco Sim ajuda a Associação Comunidade Comercial Chinês Timor-On, a facilitar o financiamento para tratamento em Indonésia. Mas como a servição, a força lá está, a ajuda aos chineses, o presidente Sina, que ajuda para que eles saibam para a Indonésia, estava a istaru masa zuda itu angau. Zuda masa saiba masa osang atau kairo itu osan lagi. Presidente CCTO Ketlin Gonzalez Ateten apoyone anesan solidaridade ida ba Francisco Sim o di bele facilita veteranune atu halo tratamentu ba ne Saudi i harai Infelizmente hetan moras grave te pebes. por ba halo tratamentu i harai hau halo apelu ida ba amne membru po di bele ba senior francisco para ninia kaben bele akompanya nia ba railiu halo tratamento ne Antes ne Francisco Sim si dau ketan apoi husi entidades ruma atau halo tratamento iha hospital Indonesia. Francisco Sim iha oan nain hat postu husi mane rua no rua. Abraun Amaral, Jaime dos Santos, JMN.